Ah, chegamos! Estamos Ih, amigo! Como a levar, papá? Bien. Hola, amigo. Hola. ¿Cómo estás? ¿Todo bien? Todo muy bien, qué lindo verlo. Sí. Hace calor, ¿eh? Ahora sí. ¡Qué nieve! ¿Viste? Bájalo, bájalo. Vamos conversar aqui, pessoal. Depois a gente volta. Olha aí, minha gente, chegamos aqui no Mangrucho, Monumento Nacional, aqui de Meninqui. Nós viemos dar uma volta junto com o Gustavo, ele veio trazer a gente para conhecer um pouco dos atrativos aqui da cidade. E olha que lugar tranquilo. Lá atrás tem um monte de cachorro correndo. Esse Mangrucho, esse mirador, vamos dizer assim, tem 240 anos, então é um monumento nacional bem importante aqui para a região. Olha a altura. 247 anos. Ali, ó, tem uma placa dizendo que tem 247 anos. Tem algumas homenagens aqui. 22 completou 245, olha só. Olha aí, ó. E aqui de bonito, ó. Aqui tem também um, vamos dizer, um mural. Ó. Ah, isso é cerrado, meu filho. Final de dia tá bem lindo também, minha gente. Olha a cachorrada, não sei se dá pra vocês verem. Vou tentar aproximar aqui, ó. Eles, ó. Só estavam correndo agora há pouco. Bom, viemos mesmo dar essa volta aqui por Meninqui. O Gustavo veio trazer a gente para conhecer um pouquinho melhor. Meninqui é um pueblo bem pequenininho. Você vê que tem uma vaquinha ali, cachorro. Tem poucas ruas de asfalto, o resto tudo já é hippie. Mas é um pueblo bem gostoso, bem tranquilo. Final de tarde tá desse jeito aqui, minha gente. Olha que espetáculo. Olha as cores ali atrás. Nossa, muito lindo. Estamos de banho tomado. Estou a cargo com minha amiga Rosana. Sim, a Rua é a nossa amiga aqui de Meninqui. Maputina, a Maputina número 1. Um. Quem está provando? E o Marcos está fazendo o quê? Cachacha? Cachacha? Sim, uma caipirinha. Caipirinha. Sim, caipirinha, gente, essa por meu amigo Marcos. O Marcos fez uma caipirinha aqui pra... Maputino Marcos. Maputino Marcos. Desculpa. O Marcos fez uma caipirinha aqui pra Rosana. Sabrosa. Sabor? Deliciosa. Salud. Salud. E a cachaça é brasileira. Sim, só fazendo um resumo aqui, minha gente. Tomamos banho, chegamos, ficamos de papo um tempão aqui conversando. Sim. E agora à noite nós vamos confraternizar com os meninos, vamos comer alguma coisa aqui também. Vamos tomar uma caipirinha e ficar conversando. É isso aí. Bom dia, minha gente. E começando mais um dia por aqui. Mais um dia lindo, ensolarado. Me enrolei, foi aí, mas vai ficar assim mesmo. Ensolarado. Aproveitei para pelar a cama. Olha isso. Aproveitei, tirei os lençóis, fronha. Lavar toalha de banho também, de rosto. Aproveitar que tá um dia bem bonito aqui. Tem um ventinho. Isso aí super ajuda e coopera. A máquina já tá lá batendo. Botei lá na máquina deles, lá dentro de casa. Me enrolei todo aí, mas saiu. Vamos organizar isso daqui, depois a gente deve ir afirmar. Necessitamos sacar plata, o esterúnio. Então a gente vai lá para a cidade, que dá uns 40 quilômetros daqui de Meninqui, que aqui não consegue. Aqui é bem pequenininho, que a gente comentou outra vez. Tem média
2.000 e poucas pessoas que moram aqui. Então, acompanha o vídeo aí, que tem muita coisa para mostrar ainda hoje. Então é isso, minha gente. Agora vamos lá sacar dinheiro na cidade aqui do lado. Então bora lá, minha gente, dá uma volta aqui por... Nós vamos para Orlo, né? Como se chama? Vamos ao Orlotondo. Orlotondo, e depois vamos a Firmat. Vamos ali sacar um dinheiro e eu vou fazer algumas coisas aqui na cidade. Aqui, mostrando um pouquinho, é Melincué. Olha que tranquila a cidade. É um pueblo bem pequenininho aqui, uma cidade bem pequenininha. Depois aí de uma volta aí por duas cidades, nós fomos somente, a Rua foi pegar umas coisas ali, passar no correio, e eu fui no correio também sacar dinheiro, acabei sacando dinheiro para a gente poder colocar combustível do nosso retorno para o Brasil. Então hoje o dia está nesse modelo, nossa gurizada está aqui, a Lavita ali para trás fazendo xixi, dando uma volta. Nós acabamos indo rapidinho mesmo, acho que não foi nem uma hora. E a roupa agora? Ah, Marcos já está lavando roupa. Como vocês viram, essa gordinha está aqui também dando uma volta. Vamos preparar o mate para depois a gente andar. Minha gente, fez um solzinho incrível por aqui. Tá até quente, que eu tô até de camiseta, ó. Chefe já ali tirou as roupas dele do arame, já secou, acho que já foi uma ou duas maquinadas. Olha só. Olha aqui, ó, isso aqui é o reflexo do sol. Limpinho, cheirosinho. E agora ele vai ali colocar a nossa cama. Colocar no lugar. Eita, dormir de lençol limpo. Ah, que coisa boa, não tem coisa melhor. Quando a gente troca a roupa de cama, banho, se ele pega tudo limpinho. Vou estender a cama aqui, já tudo conformes, tudo certinho pra gente dormir de boa. Sim, ó, até falando um pouco, as pessoas perguntam do nosso colchão. Colchão, isso aqui não é publi, gente, ó. É que a gente realmente, eles são nossos parceiros, mas isso aqui a gente não tá recebendo pra falar isso aqui agora. A gente gosta bastante do nosso colchão, que é o da Ema. Ema. É uma super indicação aí. Que olha aqui como escreve, mostra aqui, Mari. Aí, ó. É bem bom. Ema. Ema. É bem bom. E-M-M-A. Sim, e eu ia falar até outra coisa. Agora, aqui... em Melincué, a gente pegou acho que a temperatura mais alta dos últimos meses. Hoje está fazendo em média uns 20 graus, está bem agradável, está bem gostoso. Relacionado ao inverno. Sim, relacionado ao inverno, não do que a gente está aqui na Argentina, nos últimos meses, não desde que a gente entrou aqui, a gente pegou 35 graus. Bom, o dia está bem gostoso, o Marcos vai agora estender a nossa cama, colocar o nosso... A fronha, como é que chama a fronha mesmo aqui? Esqueci, penhale? Penhale é falda. Ah, é. Me esqueci a hora. Sim, esquecemos, gente. Nós estamos aí no empenho das aulas, inclusive depois nós vamos falar um pouco sobre isso com vocês. Sim. Bom, chefe, mas qual é o recado de hoje? O recado de hoje é, a gente não vai ficar mostrando muito porque, como a gente falou, é só uma parada para dar uma descansada dos dias aí que a gente tocou bastante, os 800 e poucos quilômetros. Então não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal, deixar aquela mensagem de incentivo pra gente, que é muito importante pra ajudar o canal a crescer e ativar as notificações pra toda vez que a gente postar um vídeo novo aqui no canal, você ser notificado. Minha gente, e a hora de pegar a estrada, estamos aqui, a gente acabou de dar um até logo, uma despedida para os amigos, breve esperamos nos reencontrar novamente, mas é hora de pegar a estrada, né, Maru Edson? É isso aí, minha gente, bora pegar a estrada, temos aí 300 quilômetros para rodar hoje e vamos passar agora, vamos no sentido Santa Fé, então bora lá com a gente. Pensou que não ia aparecer acá? Hasta luego, chicos! Nos vemos! Nos estranhamos!
Nós entregamos. E o dia amanheceu por aqui em Melinquê com um pouquinho de chuva, uma garoa, não é chuva, vamos dizer assim, foi só uma... Cara de inverno hoje, uma tá. Uma sujada de vidro, ó. Sim, só pra sujar o vidro. É, a gente vai passar aqui no posto, logo aqui na frente, pra completar o tanque do cappuccino e seguir caminho. O dia tá nubladão, não sei se não vem mais chuva mesmo, chuva por aí. Simbora. E olha esse buzu, Maruel, que tu, ó. Esse aí, imagina o motorhome. Aí, ó. Que grande. Acho que é um motorhome. Acho que até é. Ah, sim, é um motorhome. A frente dele é invocada. Sim, olha o tamanho que é. Deve e ter 11 metros. Cappuccino porta pra tem todo 8. Lado. Cappuccino tem 8, ele tem 11. E aí na frente já é o IPF. Saindo aqui do posto, o cappuccino já está abastecido, completamos o tanque. O litro aqui está 5,55, equivalente ao S10 aí no Brasil. Sim, inclusive falando disso, sobre média de quanto que a gente faz por litro, a gente tenta fazer sempre a média dos últimos 3 abastecimentos. Então, nós fizemos hoje uma média dos 3 abastecimentos, fizemos 7,5 km por litro. Para um carro do tamanho que o cappuccino é, de 8 metros, está muito bom. Pesado, então, né? Pesado, tá muito bom, assim. A gente conseguir fazer sempre essa média, tá ótimo pra gente. Isso aí. Agora a gente volta aqui um pedacinho que a gente voltou pra ir no abastecer. Lá na frente a gente já segue sentido Santa Fé. Santa Fé, capital, cidade, né? Simbora, são 300 quilômetros, minha gente. Bora lá. Deus acompanhe. Amém, vamos com Deus. Amém. Boa viagem pra gente. Simbora. E é isso, minha gente. Até breve, Melinquê. Até breve, Gustavo e Rosana. Mais uma vez, a gente sai daqui com a despedida dos amigos. Um até breve, como eu estava falando. Dá aquele apertinho no coração, porque Gustavo e Rosana são os amigos nossos, os amigos que nós fizemos aqui na Argentina em 2022. E seguiu aí, assim como outros também que a gente tem. Eles sempre nos recebem super bem aqui na casa deles, né, Mário? Sim, Gustavo e Rosana, eles são viajantes também. Sim. Eles estão fazendo uma melhoria no motorhome deles. E a gente deve se encontrar mais pra frente. São amigos, assim, que a estrada nos deu. E temos como família, assim, sabe? Tipo, muito gostoso. A gente conversa sobre planos, sobre ideias futuras, sobre muita coisa. A gente deve se encontrar mais pra frente. Isso aí. Seguimos, dia nublado, estradão nosso. Bom que aqui é tudo reta, então o caminho até rende bem, sabe? Por mais que esteja nublado, nós vamos que vamos que vamos. E aqui, minha gente, estamos deixando a ruta provincial, ou a rodovia, a ruta 93. E nós vamos pegar a ruta 14, sentido Rosário. Aí pra frente vai pra Firmar, que a gente já mostrou uns vídeos aí. Que é uma cidadezinha bem... bem bonitinha. Bem bonitinha, bem charmosa, aconchegante. E tem aí. Aí, ó. Estamos passando aqui por uma cidadezinha, um pueblito, que se chama Bigan. Sim, me parece que aqui na região eles chamam as cidades pequenininhas de comuna. Comuna. Então, comuna de Bigan. Comuna de Bigan. E o tempo tá bem cerrado, bem com bastante cerração, né? Desde que a gente saiu tá assim, ó, branco. Bem fechado. E aqui pela Ruta 14, saindo de Melinquê sentido Rosário, a gente já passou por vários lugares pequenininhos, assim, esses povoadinhos, essas comunas. Tem bastante, não é tão deserto aqui esse caminho. Tem bastante cidadezinha, a gente já passou por umas 4, né, Mário? Sim, já passamos por várias. Devemos só passar por algumas ainda. É, sim. Tem um pessoal que tá viajando, parou pra fazer masticar nas canelas, que nem a gente fala. Olha aí, ó.
Estamos passando aqui pela comuna de Soldini, uns 7, 8 quilômetros da cidade de Rosário, capital Santa Fé, de Santa Fé. Estamos passando aqui por Rosário agora, mas só passando mesmo, só para fazer o desvio. Já vou pegar aqui a pista da via principal. Uma autopista. Agora são 12:39. E apesar de ser feriado hoje, no dia que estamos gravando aqui na Argentina, então vamos pro Mário, acho que por conta que Rosário é uma cidade maior, o trânsito tá bem. É, tem bastante até carro. A gente, falando um pouco de Rosário, a gente passou da outra vez por dentro da cidade, era bem bonita a cidade. Porém, nós escutamos alguns amigos, alguns relatos, que Rosário hoje é uma cidade que se tornou violenta aqui na Argentina. Por ser uma cidade grande, como no Brasil, São Paulo, Rio de Janeiro, Curitiba. É, os grandes centros. Mas a gente não viu nada em específico, mas só mesmo compartilhando essas informações com vocês. Quando se tem indicações, no caso o Gustavo e Rosana mesmo, que falaram pra gente, vocês não fiquem aí na cidade. Sim, é uma cidade bem grande, então é uma das maiores cidades da Argentina aqui. Se eu estou enganado, é a segunda maior cidade da Argentina. Acho que é a segunda maior. Então, como tudo, tem o outro lado, né? Aqui nesse mesmo lado que a gente está passando, direito tem um pouco de uma, se fosse uma favela. Mas faz parte. Vamos só seguir mesmo aqui, a autopista. Então a gente tem de andar um pouco melhor agora também. Isso aí, minha gente. E logo que saímos de Rosário, paramos aqui para todo mundo fazer um xixi aqui nessa casa. Os amores vão aqui fora. Nós vamos aproveitar também para tirar aquela água do joelho para a gente poder seguir. Vamos, preguiça. O tempo tá assim, ó. Continua o mesmo. Essa galera tá morta de preguiça que não quer nem descer para fazer xixi. Mas a gente sempre desce com eles para, porque a gente também dá uma machucada nas pernas. Estamos acho que uns 150 km de Santa Fé. Tudo listo. Todo mundo já fez um. Todo mundo desaguado. Partiu. Bora. Estamos a 11 quilômetros do nosso destino, a serração ainda nos acompanha. É um tempo feio, né? O tempo tá feio, são mais ou menos 3 horas da tarde agora, já rodamos 300 quilômetros. Estamos indo para um encontro inesperado na estrada. A gente vinha tentando encontrá-los, já tinha alguns dias, estava esperando eles irem entrar na Argentina. Alguns meses! Alguns meses, vale ressaltar que alguns meses. E agora eles entraram na Argentina. Só que a gente estava assim, vendo onde a gente conseguia se encontrar. Como a gente está voltando para o Brasil, eles estão descendo ainda, nós já combinamos de encontrar eles aqui agora. Uma cidadezinha bem pequenininha, eles já estão lá esperando a gente. São os nossos amigos, que já faz um ano que eles aparecem aqui no canal. Sim. Então, eu quero saber quem lembra deles aí, a hora que a gente chegar lá, vocês vão saber quem é. Bom, vamos ficar fazendo suspense, não. Nós estamos indo encontrar a Cabina e o Marco, do Preciosa Terra, nossos amigos, que a gente fez amizade lá na Chapada Diamantina. Passamos dias na casa dos pais da Bina, em Xangri-Lá, e depois na casa dos pais do Marcos, em Campo Bom, no Rio Grande do Sul. E agora, depois de um ano, parece que foi ontem que a gente estava com eles, não é? Viemos passar provavelmente o final de semana só com eles, para a gente poder seguir para o Brasil. Sim, isso aí. Quando chegarmos lá, a gente vai primeiro, vamos nos receber, né, e matar um pouco da saudade, e depois a gente mostra todo o acontecido, que provavelmente vai rolar muita comilança aí. Estão me cobrando maionese. Sim. Maionese do chefe, aquela maionese. Vai rolar uma comilança, vai rolar também uns dias de descanso, porque a gente rodou muito agora nesses últimos dias. Mas faz parte. Vambora que eu tô com saudade dos guris.
Bora lá. Ô, casca de bala! Que tá perdido aí? Tudo certo? Tudo! Onde? Dá a volta e entra pelo portão lá de trás, grandão. Faz cabelo. A volta aqui? Então, eu dei por lá. Fala, galera! São amigos, Felipe. Olá! Bora lá garantir o café da tarde, minha gente. Olha aí, o motorista mudou. Bora! Marco Antônio, está na boleia. Preciosos mapas agora. Isso aí, bora lá, que aqui na cidade, a gente vai aqui pertinho, dá 13 quilômetros, né? 15 quilômetros. Uhum. Aqui na cidade a gente não conseguiu nada com a panaderia, nada de factura. Então vamos lá buscar para garantir um cafezinho da tarde aí. Minha gente, e o café de amanhã tá garantido. Fizemos umas compras aqui na panaderia. As moças foram muito queridas e simpáticas com a gente. E só tinha coisa deliciosa ali. Por mim teria levado mais umas 3 sacolas, né, Marco? É. Eu daqui e ele dali. Eu conflito dele. É isso, minha gente. Bora lá. Pode ir. E o homem voltou cheio de facturas e pães. Olha isso, olha isso, minha gente. Essa é a nossa, é essa dos meninos. Ê, gordinho. Não, tava muito bom o preço, até falei aí, que muito boa. Padaria bonita, as coisas assim, ó. Os gordinhos aqui, ó, eu e o Marcos vamos se tracar. E os magrinhos que vão ficar gordinhos já já. Viu? Eu falei pro Marco, vai te fiando que todo dia tu vai pra uma padaria buscar a factura que tu tá... A dica é, sabe qual é a dica? Fica longe de panaderia aqui na Argentina, porque senão você vai todo dia comprar factura. E a cachorrinha já tá aqui, ó. Agora vamos fazer aquele cafezão. É isso aí. E essa reunião aqui foi basicamente conversas, matando a saudade e a conversa, colocando em dia com um café da tarde e noite. E isso aqui vai ser a nossa janta, minha gente. Então tem de tudo aqui um pouco, uma torta bem no capricho que os formigas foram lá comprar. Não, eu preparei. Só negócio, esse aqui é o café, depois tem a janta, né? Eita glória, eita glória. E falando aqui do lugar onde a gente tá, minha gente, falando de segurança, olha lá, ó, passa a polícia... Só estamos nós quatro aqui, os dois motorhome. Ali pra lá tem parte de parrilha, tem banheiro também. Depois de dia, amanhã a gente mostra certinho. Vamos comer? Bora. Bora. Fala aí, tá bom ou não tá? Tá maravilhoso, olha só. Esse aqui é o bolo vulcão que eles compraram. Doce de leite. Doce de leite. E eu tô aqui na minha factura também com doce de leite. Bem, eu tô assim derretendo lá também. Lá. Não, os guris chegaram só agora aqui na Argentina e eles estão enlouquecidos com as facturas aqui da Argentina. Então assim, ó, sejam bem-vindos a comer... As melhores facturas. Factura boa com fatura barata, então... Sim, o Marcos e o Marco foram lá comprar, disse que o preço estava bem bom. Então, aproveitar para comer aqui. Uma das nossas já pré-despedidas da Argentina, vamos dizer assim, né? É, tá se achando a bolachinha. O que é que tá rolando aí? Depois do café, vemos pro jogo. A gente nem mostrou que tava fazendo esse jogo aí agora. Mas olha só, minha gente. Vamos jogar um baralho aqui. Noite de carteado. E a primeira rodada aqui com os meninos... Foi pra teste. É pra teste. Nós estamos jogando pontinho. E quem ganhou a primeira rodada? Conta aí. Quando é teste, não tem vencedor. Ganhei a primeira rodada. Ah, então assim, essa vamos tomar um gole e daí vamos ver quem ganha. Essa foi a primeira da sua que vocês levarão. Ao reencontro. Teve aniversariante, 1º de junho. Eita! Vamos comemorar amanhã. Ó, amanhã tem churrasquinho. Machonesa. É machonesa. Agora vamos ganhar no pontinho. Ah, não vai dar certo. Muito escuro. O que eu falei? Quem ia ganhar o jogo? Olha só aqui, ó. Olha só, minha gente. Olha só isso aqui. Isso aqui é uma jogada de mestre. Que cagada! Olha eu aqui, ganhei, ó. Ganhei o jogo, ganhei. Marco, nós, ó.
Eu já tinha morrido duas vezes, já voltei pra repescagem. Eu também, a Bina que tava bem. A Bina tava, eu, ó, tava eu e a Bina, bem. Mas no final... A Bina e o Marco. A Bina e Mário tava, ó, ali, ó. Muito bom, volta. Muito bom o joguinho aí de hoje. Amanhã vocês... É, tem a tarde toda. Amanhã tem volta. Sai! Agora sai que tá pegando a mãe. Vai dormir. Olha só, minha gente. Amanhã eles vão treinar a tarde toda pra ver se eles conseguem. Como ele tá? Meu Deus do céu. Agora nós vamos organizar as coisas pra gente dormir. Valeu a noite. Bora, valeu a diversão. Aqui. Valeu o reencontro. Muito. Távamos com saudades. Nossa, até mais, até amanhã. Até amanhã. Boa noite. Com churras e maionese do chefe. Não é? Isso aí. Se liga. Bom dia! Bom dia! Bom dia! Pra quem tá aí de manhã, logo cedo. Fazendo um chameguinho. E aí, dormiu bem? E aí, dormiu bem? Eu dormi, apaguei. Minha gente, depois aí de uma longa temporada, cheia de coberta, aquecedor ligado, essa noite tava bem mais quente, bem mais úmido também, tá muito úmido. Nossa, nessa região umidade, que a gente tá aqui. Meu Deus do céu! Fica um tempo meio neblinando, cerração, mas já os primeiros indícios aí de calor a gente já tá sentindo. Hoje eu fui de manhã agora cedo, agora são mais ou menos umas 9 horas, 8h30 eu saí com os amores e tava lá fora uma garoinha bem fininha, só que cheia de pernilongo. Não era nem pernilongo, era aqueles borrachudos. Aí falei pro Márcio, a primeira coisa que você já faz antes de sair é... passar repelente, porque senão você vai ser picado pelo borrachudo, viu? Ali fora tá cheio. A gente já deixou, ó, inclusive, vocês sabem que a gente tem tela mosqueteira. Isso aqui já fica até outra dica, viu? Galera aí que tem motorhome, que ainda não tem, já coloca no teu motorhome, porque vale muito a pena. E a nossa é da Finestra. Finestra Car. A Finestra Car, ela é muito boa, muito prática. Ela vira tanto tela mosqueteira quanto tela blackout. Melhor negócio que fizemos aí com o câmbio da... das trocas de cortina aqui dentro de casa foi colocar essa tela mosquiteira aí com blackout. Além de ter melhorado o som, a claridade, e melhorou também o som, viu? Então aqui dentro ficou bem mais abafado à noite, o barulho. É o som e o sono também. Ah, o sono também, né? Sim. Bom dia, o dia começando aqui, esperando os nossos amigos, vamos tomar café todo mundo junto, provavelmente vai ser aqui dentro do cappuccino, e depois a gente deve ficar aqui. Nós estamos em... trazendo um pouco, a gente acho que nem falou ontem onde a gente estava. Em San Jerônimo del Sauce, de Sauce. É um pueblito que não tem nem 1000 habitantes, de pessoas que moram aqui. O pessoal onde a gente está aqui é... como chama? Um clube desportivo. É um clube desportivo. Foi muito querido, nos cedeu o espaço para a gente poder ficar aqui dentro. Tem banheiro, tem água. Se a gente quiser, tem luz. A gente não ligou a luz, provavelmente vamos ter que ligar, porque... tem 2 dias já que tá nublado. Ontem tá nublado, hoje tá nublado também. Então a gente acaba plugando energia pra gente poder colocar carga nas nossas baterias. O sol não deu as caras. Tá? Se o sol não der as caras, a gente precisa 3 dias já começar a ligar, porque senão a gente acaba ficando sem energia aqui dentro. Baixa muito a carga das baterias estacionárias e aí. Aí já viu. Bom, o cafezinho já tá passado, o cheiro de café tá aqui no ar, ó. Terminando, ó, só um pouquinho aqui agora. E só esperar os guris. Nós já vamos tomar um café e dar sequência capricho no dia e neste vídeo. É isso aí. Minha gente, já estamos aqui na lida dos preparativos para o nosso almojanta, café da tarde, como queira. Já é agora 2 e pouco da tarde, se não estou enganado. 13h15, olha aí, ó. Maruete está ali fora. Botei ele no serviço hoje. Já preparei aqui, ó. Fritei o bacon, que na verdade não é bacon. É uma thumb de cerdo, que eu falei em um outro vídeo atrás, mostrei, que substitui muito bem o bacon. Fica com um gosto maravilhoso, bem fritinho. Então já tá aqui separado para preparar nossa maionese junto com o nosso churrasco. Aí os guris já estão lá fora filmando. E aquela briga por câmera. E olha só,
Maru Edson está aqui. Botei ele na obrigação, minha gente. Tô aqui descascando a batata. Vou falar uma curiosidade para vocês. Aqui na Argentina é muito comum a batata não vir lavada. De vez em quando você encontra no mercado já lavada, mas aqui ela é da terra um mesmo. Um pouco suja. Um pouco suja. Aí deixamos aqui no balde um pouco de molho. Já tô tirando aqui a casca, porque o chefe vai fazer a maionese. Para todo mundo que pede aí a maionese do chefe, hoje vamos tentar fazer mais uma vez o passo a passo. Então assim, ó, você já anota, porque essa maionese é de comer ajoelhado. Não, eu já bati a maionese. Não vai ter passo a passo, porque eu já bati a maionese. Ah, eu perdi então essa parte, que eu tava aqui fazendo outra coisa, eu não vi. Bom, então se não vai ter, vai ter outra parte. Mas já tem, a gente bota ali os ingredientes e não tem segredo. Não tem segredo. Bom, de toda forma, a maionese do chefe você vai ficar na vontade de comer. Tá aí, é muito boa. Isso aí. Marco já colocou aqui a churrasqueirinha para fazer a nossa carne assada. Olha aí, ó. Como o tempo tá bem fechado, ó, a gente já fez aqui embaixo, onde é coberto. Fica ali, depois a gente deixa tudo limpinho. E aqui está o nosso acampamento. Ah, nós mudamos de lugar. Sim, a gente mudou, a gente tava aqui, ó, atravessado assim quando a gente chegou. Na frente daquela área ali, daquele galpãozinho. E a gente colocou assim aqui, ó, ficou melhor, mais centralizado. A gente fica aqui usando a mesinha como apoio. Também a gente tá em luz aqui, eles não cederam luz, então a gente aproveita, como o tempo tá bem nublado, a gente aproveita para carregar a bateria enquanto a gente tá parado. Mas Bina está aqui na incumbência de quê? Temperar as carnes. Olha aí, ó. Vamos que é as carnes? Que é os cortes que tem aí? Cerdo. Mar del Plata. Que é isso. Mar del Plata. Oh. E costillas. Costillas de cerdo. Bueno. E de vaca. Ah, bueno. Essa aí tá bonita, hein? Vamos ter carne pra... Olha aí. Amanhã vai ter carreteiro, vai ter tudo de novo, vai ter repeteco da comida amanhã. Muito que bem. E essa gurizada fica aqui, ó. Tudo na Esses volta. Esses aí são os vizinhos que eles vêm, sentem o cheiro, lá na volta da churrasqueira já tem outro, já tinha um outro por aqui, um pretinho, toda hora aparece um perdido por aqui com um cheirinho. É isso, acompanha aí o nosso dia na companhia dos amigos. Nos reencontramos depois de quanto tempo? Deu quase um ano, né? Quase um ano. Deu quase um ano. Minha gente, já cozinhei a batata e para adiantar esse serviço aí, toda vez eu já cozinho a batata picadinha. Deixa eu mostrar para vocês aqui e eu já coloquei o bacon por cima. Olha aí, ó. Eu já cozinho ela do tamanho pequeno para poder, na hora de misturar, ficar mais fácil ela pegar melhor a maionese. Bem, vamos lá, ó. A maionese está aqui já também. Preparada, deixei na geladeira. Eu deixo ela um pouco mais líquida, não deixo muito consistente, porque eu gosto da maionese, a nossa salada de batata para nós gaúcho, incorporar melhor na batata, vai ficar mais gostoso. Vamos lá à receita. Eu cozinho 3 ovos, deixo cozinhar 3 ovos, aí coloco uma pitadinha de sal na hora que eu vou bater os ovos no liquidificador ou no mixer, aí como tu achar melhor. Eu prefiro no liquidificador. E aí tu coloca leite, médio de uma e meia xícara de leite, essa xícara grande. Depende da quantidade de maionese que tu quer fazer também, varia muito. Mas faz aí com 3 ovos cozidos, coloca sal, coloca leite e vai colocando óleo até ela ficar no ponto ideal que tu quer. Mais, ela mais grossa, mais espessa, mais firme ou ela um pouco mais líquida. Deixa eu mostrar aqui, ó. Deixa eu tirar a colher. E aí vem aqui, ó, e larga por cima aqui da batatas com bacon, olha. Parece muito, parece que vai ficar muito líquido, mas não vai. Vou misturar aqui e volto para mostrar. A carne já saiu, a primeira leva. A primeira leva. O chefe, e aí, o que você aprovou ou não? Só pra fazer uma cosquinha no estômago. Tá aprovado ou não? Está deliciosa. A gente vai acrescentar o barbecue para ficar melhor ainda. Eita, Glória, minha gente. Que delícia. Marco Churrasqueiro. Aprovado. Parabéns sucesso. Pela parte que você toca. Parabéns aí pelo churrasco que nós vamos comer agora, minha gente. E aqui está, minha gente, ó. Quanto mais tempo vai deixar ela aqui, a batata, mais vai sumir essa parte que parece mais líquida aqui, ó. Que a batata vai começar a sugar o molho.
E aí ela vai ficar mais sequinha. A gente provavelmente já vai comer agora, porque a gente já tá com a carne adiantada ali. Como você viu, a gente já tá degustando a carne. Então já vai rolar a maionese. Mas pode deixar ela mais tempo. O ideal pode fazer umas 2 horas antes de tu for comer, que aí ela vai ficar no ponto ideal. Ela vai ficar mais sequinha. Cremosa, mas mais sequinha. Dá uma olhada na maionese do chef, minha gente. Meu Deus, a cara tá muito boa. Eu tenho certeza que vai estar muito boa também. Olha, pra fazer chuchado assim na carne. Tá pedidos aí. Saudade, ó, dessa maionese. Olha aí. Eita, glória. Tem até uma farofinha do Brasil aqui, ó. Farofinha. Não mostra a marca que não é publi. Não estamos pagando. Não, não. Então bora comer, minha gente. E aí? Tá delicioso. Vai comendo uma maionese. Vamos ver, eu quero ver. Prova aí, eu quero ver. Já vamos, não vou dar nem o corte aqui, ó. Não vou dar nem o corte, quero saber se tá boa a maionese. Vamos. Eu até vou botar só pra provinha, então. Ó. Bota o teu prato, Bino. Só pra provinha, só pro chefe. Só pro ego do chefe. Só pro ego do chefe, vamos. Ih, saudade. Saudade dessa maionese. Não, hoje ele caprichou mais. Sacanagem. Esse croquezinho no meio. Tá boa? Deliciosa. Então tá. Gente, pega essa receita e faz. A receita porque é boa. Meu chapéu. Dá pra comer puro isso aqui? Claro que sim. Tô comendo puro aqui, ó. Olha aí, ó. E aí foi o que eu falei. Quer que fique um pouco mais... mas menos líquida, um pouco mais espessa, deixa ela ficar mais tempo. Aqui a gente já tá com a carne adiantada, aqui que eu tava falando, a gente já vai comer assim mesmo, ela pode ficar menos líquida. Não, e ela fica boa assim pra comer molhada na carne, sabe? Isso aí. Como molho. Então vamos comer. É, um molhinho de carne. Bora carne. Comer! Bora comer! Bora! E já é um novo dia por aqui, minha gente. Ontem acabou que a gente ficou aqui conversando, colocando papo em dia, não gravamos mais nada e agora já está perto do almoço. Na verdade, já passou do horário do almoço, só que a gente almoça mais tarde, você sabe disso. E aqui onde a gente está, em San Jerônimo Sauce, está tendo um evento nesse clube deportivo que a gente está aqui e tem um monte de gente. A cidade, o Pueblo tem nem 1000 habitantes, eu acho que está todo mundo aqui, viu? Tem bastante gente. Vou ali fora mostrar para vocês. Tá rolando batucada porque tá tendo campeonato, foi campeonato, né, Mário? Acho que é campeonato de futebol. É, e agora são 2h15, eu tava olhando para complementar o horário que o Mário tá falando, nosso almoço. Tá rolando ali um... um suburu... um almoço restaurado, vamos dizer assim. Preparei uma moranguinha cabotiá, assada, temperadinha, com o nosso assado de ontem. Nosso churrasco de ontem. Marco tá aqui tomando mate junto com o Marcos. Eu tô ali no quarto editando, porque eles estão de papo aqui, minha gente. Aí eu não consigo editar enquanto eles estão. Eu editando o vídeo aqui pra vocês. E a Bina foi fazer salada e arroz. A Bina foi fazer salada e arroz? Sim. Ó, aqui a gurizada tá ali jogando bola. E eu vou ali do outro lado mostrar pra vocês... Fuzuê. O Fuzuê que tá ali. Só o Fuzuê. Sim, vou ali agora, ó. Aqui nessa barraca tem um... um rapaz de... Buenos Aires, que tá viajando há 4 meses de bicicleta. E ali atrás, ó, tá tendo um campeonato de futebol que tem bastante gente. Tá bem frio hoje, diferente de ontem. Deve ter caído uns quase 10 graus de temperatura. Então essa galera fica toda ali fazendo batuque, jogando futebol. Tinha um pessoal treinando aqui e essa gurizada tá jogando aqui. Bom, ali tem espaço de parricha, que a gente tinha comentado, para fazer churrasco, assado, né? Então o pessoal desse pueblo aqui, dessa cidade, vem todos aproveitar o espaço que tem. No momento tá vazio porque acho que tá frio e o pessoal tá focado ali no futebol. Mas normalmente esses lugares sempre tem gente aqui na Argentina. Bom, nós vamos ali agora arrumar a nossa comida. Nós vamos arrumar não, nós vamos almoçar que já tá quase pronto. Só mesmo compartilhando com vocês. Ali estão construindo mais uma parte do ginásio, parece. Aqui atrás tem banho, tem banheiro, inclusive a gente tomou banho ali ontem. Bem, o pessoal acolheu a gente super bem aqui. O banheiro, a água é bem quentinha, bem boa. Então a gente acaba aproveitando esses lugares, né? A gente não pode também deixar passar uma água quente com banho, banho a chuveiro a gás. Bora ali agora que nós vamos lá para dentro comer.
Maruelis voltou da rua, mas Marco tem um veredito pra dar. Preciso falar uma coisa nesse vídeo, gente. Acabei de ver o potinho que sobrou maionese de ontem. Aqui, ó. E fiquei mega feliz. Tem um restinho de maionese também, então vai complementar com a salada que a Bina foi fazer e todo mundo fica feliz. Uhum. É isso daí. Né, Lazinha? Meu Deus, pai. Meu Deus. E eu tava ali editando, e essa galera que tava de papo, que eles tão assim, um ano, minha gente, aí você pensa, um ano sem se ver, por mais que a gente fala bastante até no WhatsApp, tem papo pra lá de metro, né? É que então... o WhatsApp é o grosso. Tipo... Sim, aí aqui tá fofocando e tá colocando assunto de roteiro, dica pros meninos que eles estão chegando. Principalmente. Bom, e a Bina fez uma salada de alface. Tô pegando com a mão mesmo. Um arroz, eu tô vendo, tô pegando com a mão aí. Ah, vai com um arroz. E o que que você fez aí, chefe? Mostra tá aí. Tá lavadinho. Pega aí. Vou pegar. Ó, a maionese que é sobrou do churrasco de ontem. Essa é a minha porção, né? Sei que não vai, divide, né? Não, pra você ver. Essa aqui. Dá uma misturadinha aí. Pega aí, homem. Vamos lá. Eita, homem enrolado isso, minha gente. Olha isto. Isso aqui é a moranga assada que o chefe fez. É basicamente parecido com a tua batata rústica, não? É, só que é a moranguinha acabou. Só que é a moranga e tem mais. Ah, o porco que assou ontem no churrasco que a gente não comeu, deixou já pra hoje no capricho. E o cheiro, ó. Aí colocou pra esquentar ele no forno. Muito bem. Vamos comer? Vamos comer? Vamos comer? Servidos? Vamos comer. Pega o teu porquinho aí. A gente se reúne pra comer, minha gente. É assim, ó. O povo só come nesse motorhome, viu? O dia hoje tava friozinho. Cada um ficou no seu quadrado. A tarde chegou. O friozinho chegou junto. E eu fui preparar uma polentina pra nós. Uma polentinha bem... Uma polenta, ó. A minha não tá misturada. A do Marcos virou uma sopa eu misturada. Gosto, assim. A do Marco, igual a do Marcos, uma sopa. E a Bina igual eu, ó. É, então, você sabe, né? Os dois são parecidos. A Bina é esse quesito. E pra acompanhar? Um vinho. Num copo chique. Numa taça chique. Nós dois estamos tomando junto, por isso que essa quantidade. Ali, ó, também. Ai, minha gente, nós vamos tomar aqui que nós vamos... vamos dizer assim, uma... Um até breve para os meninos, né? Amanhã porque... cada um pega o seu rumo para um lado ou para o outro. Mas aí amanhã a gente vem aqui também e faz toda essa parte de despedida. Isso daí, se você é novo no canal aqui também, tá chegando, não acompanha os meninos, acompanha lá a Preciosa Terra também. Ah, é verdade. Tem muitas aventuras aí, eles estão começando a empreitada deles de recorrer à Argentina. Vai lá. Nós estamos, neste momento, voltando para o Brasil, como a gente comentou, mas a gente vai... No futuro, reencontrar a gente e nós vamos em sentido pro norte depois que a gente voltar. Mas isso é um assunto para mais pra frente. A carretera austral vai ser com os mapas, hein? Eles estão voltando daqui um tempo. Ah, é verdade. A gente já comentou que a gente quer voltar no verão. É. Vamos ver qual verão, mas a gente vai voltar no verão. É isso aí. Vamos comer. Bora comer. Bom dia, minha gente. Bom dia. Como você viu aí, já estamos organizando as coisas. A cama já está arrumada. Cama aqui, a Dinette já está baixada. E é hora de que, Maru Edson? Hora de pegar a estrada. Vamos seguir o nosso rumo ao Brasil. Temos mais aí uns 509 quilômetros até a gente chegar lá. Bom, até no Brasil, tem né? Fronteira. E até lá em Restinga são mais 450. Então, temos 1.000 quilômetros aí total. Bom, hoje nós vamos provavelmente dormir no meio do caminho. Vamos agora só terminar de organizar essas coisas aqui. Já fui lá levar o lixo, já passei com os amores. Agora a gente vai dar aquele geral pra gente poder, de fato, seguir estrada. Então bora lá que ainda tem estrada hoje, minha gente. Mas antes da gente seguir caminho e a gente se despedir dos amigos aqui, a gente não podia, né, Mário? Nós cambiamos de carro, nós trocamos de carro, minha gente. Estamos aqui, ó, agora nos Azul, que é a Defender dos Meninos, Preciosa Terra. Eles fizeram uma reforma em todo o motorhome deles. Repaginada geral, né? Sim, tem tudo no canal de vocês, não tem? Tem tudo. Bom, tem tudo lá no canal dos guris. Tem no canal? Tem. Não, ainda o tour não tá feito ainda. Tem a parte da construção, né? Sim. Bom, isso aí é pra vocês lá assistirem depois que vocês terminarem o nosso vídeo. Nós estamos aqui agora, eu falei pro Marcos assim, quem sabe um dia a gente
Acho que isso vai acontecer um dia, da gente trocar o cappuccino e quem sabe seja um carro ou menor ou um carro diferente, não sei. Deixa aqui tua opinião, o que, que tu acha da ideia. Bem legal. Sem que os ficou. Amores. Sim. Mas, não, porque mas é uma aventura diferente, pra ter mais. Sim, mas isso não vai. Isso, até antecipando, isso não vai acontecer agora, não tem nem ideia. É só uma. Uma cogitação, cogitando. Sim, no Nada, nós vamos pegar o cappuccino e já vamos embora. Nós vamos defender um cappuccino. Bom, agora já está tudo pronto lá em casa. O cappuccino já está aquecendo o motor para a gente poder partir, estrada. Gente. Até logo. Mais um até breve, né? Mais um até breve, é até breve. E o papo de antes ainda vai ser Maputinos 4x4. Essa é uma ideia que eu estou amadurecendo bastante na cabeça aí da gente ter um carro 4x4 no futuro, mas um carro do nosso tamanho, né? Vou dizer assim, porque a gente tem os amores e se a gente for trocar de carro um dia, ele vai ter que os amores vão fazer parte da história também. Bora lá? Bora. Hora da despedida, minha gente. Até breve pros meninos. A gente vem, aproveitem bastante aí. Olha, ela veio pra vocês levar ela de volta. Da hora ela chegou, ó. Tchau. Tchau. Hora das despedidas, do até logo. Façam com bastante calma. Aí, a gente voltando pro Brasil. Uma temporada rápida aí, pra rever a família, como a gente falou. Os meninos recém começando. Não conhecem nada. Vão desbravar muita coisa aí. Vocês também, nos encontramos em breve. Não vamos demorar muito, não. Acho que não. Né, menina? A cachorrada aqui. Que ela tem. Cheio. Até logo! O Marcos e o Marcos. Sim, a dupla. E agora sim, minha gente. Definitivamente é hora de pegar a estrada. Despedida aqui, um até breve dos amigos. A gente se encontra, sempre se encontra e vai se encontrar, né, Mário? Sim. Bina e o Marcos são amigos que a estrada nos deu, a gente já passou vários momentos juntos, então vai ser mais um até breve e nós devemos se encontrar mais pra frente, daqui acho que um ou dois meses a gente deve se encontrar. E isso aqui, minha gente, que eu tenho, é um alto-falante que a gente se coloca aqui no carro. É um megafonezinho. É um megafone e eu fico brincando com todos os amigos viajantes despedindo aqui. Chico, nós outros vamos. Se cuidem. Nos vemos em breve. Hasta luego. Hasta luego. Que desfrutem. Que desfrutem, chicos. Tchau, fiquem com Deus. Estamos vindo atrás. É, minha gente, a estrada das despedidas, encontros de despedidas, a gente tá ficando igual aquele programa que tinha, acho que é da Astrid Fontenelle, não sei como que é o nome dela direito, mas que ela entrevistava as pessoas no aeroporto, que era chegadas e partidas, acho chegadas que era isso. Chegadas e partidas. O nosso canal tá mais ou menos assim, porque toda hora a gente tá se despedindo de um amigo, e essa é a melhor parte de viver na estrada, que eu sempre comento, porque vale o reforço, são as pessoas que a gente faz a amizade. Sim. No caminho, as vivências que a gente tem, experiências que a gente tem durante a nossa viagem. E a gente sempre vai mostrar isso aqui no canal, a gente sempre fala, é o Maputinos e os amigos dos Maputinos, então isso daí faz parte e nunca vai mudar, a gente sempre vai prezar e todo momento que a gente tiver com os amigos, a gente vai estar mostrando. É isso aí, bora lá. E desfrutando o momento, com muita comilança, sempre. Vamos, estrada, partiu.